amigos do Portal Cabralha, por Caivane Matos, trazendo para vocês hoje informações a respeito da convenção municipal na cidade de Novo Horizonte. Convenção essa que oficializa aí a candidatura de Rogério Prado e seu vice Moacir. Também os novos candidatos a vereadores e candidatos que já estão em sua vereança. Boa noite a todos. Gostaria de agradecer nesse momento ao nosso Deus. Agradecer também de coração a todos vocês que saíram das suas casas e estão aqui nesse instante na nossa, digamos assim, convenção partidária e nos dando a eleição do dia 6 de outubro. Queria agradecer de coração ao nosso prefeito Jalo por tanto ter feito pelo nosso município, ou melhor, por todos nós. Já, só quero gratidão a você por dar a mim nesse momento que o pé é caminhado para o prefeito, confiando em mim. No último sábado, a cidade de Novo Horizonte testemunhou um marco histórico aí com a realização da convenção partidária que oficializou a candidatura de Rogério Prado e de seu vice Moacir para as próximas eleições municipais. Com a ausência de um candidato de oposição até o momento, Rogério Prado e Moacir se apresentam como os substitutos prováveis do atual prefeito Djalma Anjos. Djalma Anjos encerra aí seu mandato com impressionantes 92% de aprovação popular, um dos índices mais altos de todo o estado, se não o mais. E ao longo de sua gestão aí, ele conquistou o respeito, a admiração da população ao realizar um trabalho exemplar em diversas áreas cruciais para o desenvolvimento de Novo Horizonte. Destacam-se suas iniciativas na educação, saúde, infraestrutura, desenvolvimento urbano, deixando um legado duradouro que será lembrado por muitos anos. A convenção foi um evento emocionante, contou com a presença maciça de toda a população, em ambiente fechado, como eu disse para vocês, onde todos se reuniram para prestar essa homenagem ao prefeito Djalma Anjos, que anunciou a sua despedida política deste mandato. Conhecido aí por seu carisma e dedicação, Djalma Anjos, que também é professor, muito querido por todos, e sua despedida aí deste mandato deixa um sentimento de gratidão e de saudade em grande parte da comunidade. Djalma, que já vem de uma família com histórico político respeitado em toda a região, filho do nosso saudoso ex-prefeito Zequinha, da nossa amada Dona Nezi, figuras icônicas aqui na região. Seu legado é marcado aí por um compromisso inabalável com o bem-estar dos cidadãos e seu trabalho estabeleceu aí novos padrões de governança e de desenvolvimento. A convenção foi um momento de celebração e de esperança para o futuro, simbolizando a continuidade de um projeto que transformou Novo Horizonte em um exemplo de gestão eficiente e, o mais importante de tudo, humanitária. Este evento ficará, com certeza, sempre na memória da cidade, não apenas com a apresentação de novos candidatos, mas com homenagem a um líder que, com dedicação, amor por nossa terra, construiu aí um legado incomparável. E te garanto, de tudo que nós conseguimos, de tudo que nós avançamos, nós fizemos, eu juro, muito pouco, muito pouco já, por esse povo, porque vocês merecem o melhor de cada um de nós. Eu tenho um lema que eu sigo, que a minha equipe também segue, que é: faça o seu melhor, certo? Então eu fiz o meu melhor como prefeito. Hoje aqui, Marcos, é um fotógrafo, tá certo? Trabalhando com mídias, é uma transformação que a gente faz, conseguiu a gestão, conseguiu fazer na vida desse ser. E o mais importante, obrigado. Homenagem ao nosso grandíssimo prefeito Djalma Anjos, um gestor que faz parte dessa belíssima história de Novo Horizonte. Nós queremos expressar nossa nessa singela homenagem. Todo imenso amor a você, e sempre cuidou como líder na nossa querida cidade.
celebramos a segunda árvore do seu trabalho incansável pelo progresso e pelo bem-estar do nosso povo. Nós temos orgulho de ter um gestor que cuida e ama todos nós, louvores ofensas. Gratidão nunca foi forte, sempre foi Deus.